Produção de farinha de mandioca, produção de cachaça, produção de tempero, horta orgânica, aqui num cantinho da zona rural do município de Licínio de Almeida. Um episódio cheio de tradições, de peculiaridades, de essência do nosso sertão e do nosso Nordeste. Nós estamos começando esse episódio aqui na comunidade Saco da Onça, que já tem um nome bastante diferente. Você vai descobrir o porquê desse nome ao decorrer do episódio, mas nós vamos visitar outros cantinhos aqui do município e eu tenho certeza que você vai se apaixonar com essas tradições e com essas tantas possibilidades. Eu sou Matheus Boa Sorte, está começando agora mais um episódio do nosso Boa Sorte Viajante e, como de costume, eu convido você para viajar com a gente sem nem levantar do sofá da sua sala. Boa sorte, viajante! Boa sorte, viajante! Neste episódio, Boa Sorte Viajante percorre as comunidades de Jurema, Santa Efigênia e Saco da Onça, na zona rural de Licínio de Almeida, a cerca de 700 quilômetros de Salvador. O programa de hoje encerra uma série de 3 reportagens sobre o município. Na primeira delas, nossa equipe voltou aos tempos de escola para desvendar a excelência da educação pública de Licínio. No segundo episódio, a visita se estendeu ao distrito de Tauape, onde tivemos a honra de conversar com 3 moradoras locais muito orgulhosas de sua terra natal. Caso você queira ver ou rever as reportagens anteriores, basta acessar os links que você encontra aqui na descrição do YouTube. E não deixe também de já se inscrever no canal. De acordo com os dados do último censo demográfico, dos pouco mais de 12 mil habitantes do município de Licínio de Almeida, cerca de 50% moram na zona rural. Por aqui, o bioma da Caatinga é o predominante, perseverando no clima semiárido junto à população sertaneja. Como não poderia deixar de ser, a população agrícola figura como bastante significativa para a economia do município. Nas paisagens rurais, as lavouras de cana-de-açúcar, mandioca, milho, maracujá e manga, dentre outras, fazem parte do cenário e do cotidiano dos moradores dos povoados e das comunidades. Além das práticas tradicionais do cuidado com a terra e do cultivo dos alimentos, os agricultores locais preservam também os saberes que transformam os frutos de sua colheita em produtos derivados que são indispensáveis para as nossas cozinhas. Nossa primeira parada do dia é no povoado de Jurema, a aproximadamente 34 quilômetros da sede do município. No centro da comunidade, a humilde igreja ocupa um espaço privilegiado, em torno do qual as famílias se reúnem para construírem juntas as suas vidas no sertão, semeando fé, esperança e trabalho duro. É num dos sítios do povoado de Jurema que vamos conhecer um pouquinho da manufatura de um produto repleto da essência brasileira, a tradicional cachaça. A fermentação e destilação de bebidas alcoólicas é uma prática já bastante longeva, remontando aos tempos da Mesopotâmia e do Egito Antigo. A cachaça, especificamente, tem sua origem ligada ao cultivo da cana-de-açúcar nas colônias europeias a partir do século XVI. E a sua produção artesanal persiste até hoje nas roças ao redor do Brasil. Quem vai compartilhar com a gente a sua história e relação com a cachaça é o nosso amigo corintiano Netão, que não economiza na dose de simpatia.
Agora é o seguinte, nessa aí de fazer cachaça, tem quantos anos já? 45 anos, cara. E você tá com que idade? Tô com 56. Então você começou a fazer cachaça com 11 anos de idade? 11 anos. Aprendeu com quem? Meus pais, né? Meus pais faziam raspadura, né? E aí depois inventamos fazer cachaça e eu hoje faço cachaça. Mas você sabe fazer rapadura também? Sei fazer rapadura também. Tijolo faz por essa região? Rapaz, faz. Faz o açúcar mascado também, a gente faz. Tijolo, açúcar, mascavo, rapadura. Rapadura. Vem cá, cachaça é melhor de negócio, é? Rapaz, com certeza, mais procurada, né? É mesmo. É muito consumidor, cara. Eu jurava que a tal da rapadura tinha mais procura do que a cachaça. A cachaça hoje está no auge, o pessoal procura demais. Você faz quantos litros por dia, mais ou menos? Faz 500 litros, talvez até mais. 500 litros de cachaça por dia. Terminou a produção, se duvidar, já tem gente aqui na porta para comprar. Com certeza. Se fabricasse o dobro, tinha comprador? Comprador não falta. Comprador de Minas Gerais, é da região de Guarambi, Conquista, Caetité, Candiba, é comprador demais. Eu fico imaginando, 500 litros de cachaça é uma caixa d'água daquela. É muita cachaça. É cachaça demais. Literalmente dá pro cabo tomar banho de cachaça, viu, manzinha? Mãozinha brilhou o olho ali, você viu, né? Ali gosta, rapaz. É. Ali às vezes você tem que segurar, senão... Mas, tá ótimo, cara. Só experimentar aqui. Aí ele vai daqui a pouco, ele gosta ali do negócio. Agora me tira uma dúvida aqui. 45 anos fazendo cachaça. Você bebe todo dia, você toma... Rapaz, uma todo dia eu tomo uma cachaçinha, só assim à tardezinha, né? Não tem um vício, mas é bom, né? Cachaçinha pouquinha faz parte, é remédio às vezes. Entendi, na curva do dia, né? Ô, cara, com certeza. Rapaz, nessas andanças, escutei um matuto falou comigo, que é um negócio interessante. Que eu posso você pode beber todo dia, Matheus, só não pode beber o dia todo. É, aí o cara não aguenta, né? É, dia todo tudo o demais cara... é sobra, né? Tudo demais é sobra. Agora ali, na volta do dia ali, o sol beijando a lua... O cara poder dar uma acalmada, comer um feijãozinho de noite, abrir o apetite. A pinguinha faz parte, é bom, viu? Abrir o apetite é bom demais. É bom negócio, né? É bom negócio, é bom demais. É, rapaz. Bater esse papo já começa a dar uma sede, mas é daquelas que passarinho não bebe. Aqui no sítio do Netão, a receita da cachaça segue o passo a passo da tradição. Da colheita feita no carro de boi, a cana de açúcar vai direto para a moagem, na qual a crescente pilha de bagaço indica o potencial da bagaceira que a cachaça vai causar. Daí, o caldo da cana é conduzido por um cano até chegar aos tonéis do alambique, onde passa pelos processos de decantação, fermentação e destilação. Depois de resfriada, a pinga já está pronta para aquecer o peito, que é algo que eu vou conferir agora, é importante dizer, apenas para deixar a reportagem completa. Aqui se toma cachaça na cuinha. Opa, com certeza. Então quem vem em Netão da cachaça, toma na cuinha. Na cuinha. É a tradição. É a original aqui, a cachaça na cuinha, que é a tradição da nossa pinga aqui da Fazenda Barra. Isso é uma cabaça que chama? A cabacinha, a gente faz a cuinha dela. Ah, tá. Isso aqui também o pessoal come ou essa não é aquela que come? Não. Essa é uma cabacinha mesmo, mais para enfeite e para usar, né? Tomar uma cachaçinha. Que tem tal. Uma que é a cabacinha que é tipo uma abóbora. É, mas se dá o nome de caxi. Essa é a cabacinha mesmo da roça, tá. Aí do mato aí. Entendi. Então pronto. Então vamos fazer o seguinte. Bota aqui pra gente experimentar esse negócio pra ver se... Pronto, tá. Fica à vontade. Do agrado. Tomar pra ver. Aí, rapaz, o homem botou cachaça aqui, dá pra tomar banho. Bota pra você também, hein? Opa, faz parte. Agora tá pensando o quê? Que é só tem eu? Tem que tomar também, ô. Um brindezinho aqui. Opa, valeu, cara. Brindou. Tamo junto. Cheiro, perfume. E aí? Suave que só, viu? Oh. Agora vem cá, essa é a de hoje? Essa é de ontem, essa tá fria, a de hoje tá quente. E a quente é ruim, é? Ô, cara, a quente, é igual o olho de machado, se o cara tomar ela quente, vai pra terra. Olho de machado. Então é o seguinte, o cabo aqui tomou a pinga quente... Ô, velho, se ele tomou a pinga quente, é igual você dar uma machadada na cabeça de um boi e o cara vai pro chão. É mesmo? Ó, obrigado por me receber em sua casa. Ô, cara, estamos aí, já estamos juntos. De portas abertas. E assim, fico muito feliz em tê-lo visitado. E esse aqui é o Netão da Cachaça, de Licínio de Almeida para todo o Brasil, fazendo cachaça, contando história e tomando na cuinha. Opa, faz parte da nossa Bora vida. Bora finalizar aqui. Opa, mais um tomando um na cuinha com meu amigo Netão. Valeu, meu irmão. Tamo junto. Um abraço. Bom demais.
nosso segundo destino de hoje é a comunidade de Santa Efigênia, localizada a 13 quilômetros do centro de Licínio de Almeida. Um cantinho tranquilo que apresenta a tipicidade do interior, com poucas casas e famílias, estrada de barro, quintais amplos e carrinhos de mão a postos, aguardando a labuta no campo. Aqui em Santa Efigênia, na região do Brejo da Pedra Preta, fica uma tradicional casa de farinha, onde a mandioca é transformada em produtos derivados, como a fécula, a tapioca e, claro, a farinha. As casas de farinha, por mais humildes que sejam, são lugares de importância histórica e cultural. Além da produção de alimento, ocorre aqui a transmissão de conhecimentos e valores que ultrapassam gerações, como nos conta o experiente Leone Cardoso. Aqui é o seguinte, a gente aqui, muitos anos atrás, quando a gente começou a trabalhar aqui com essas coisas aqui, era muito pesado porque a gente começava a arrancar a mandioca, carregar nas costas, porque não tinha nenhuma condução suficiente para carregar, nenhum carrinho de mão. Então era apanhado nas costas, rapado aquela mandioca, ia para uma roda de mão, né? E depois da roda de mão, que tirava ela, que botava umas prensas lá, vinha com ela para aqui. E aí, ó, aqui era o dia. O dia não, que a gente não tinha nem horário de quando começar às 5 horas da manhã, ia ter 10, 12 da noite, não tinha horário de falar, vou terminar tal hora, né? Porque não tinha como fazer isso aí, porque era pesado, puxado mesmo. Foi dessa forma que a gente começou, o pai da gente que ensinou pra gente trabalhar, né? Porque era o ramo que eles tinham de sobreviver, que não era que dava pra falar assim, vamos fazer isso aqui só pra vender, não, porque não era só pra vender. Mas a aranha é verbo daquilo que tece. Então tirava uma boa partezinha para comer e um pouquinho para vender, para comprar um quilo de arroz, uma lata de óleo, que às vezes muitas coisas dessa a gente não produzia e hoje tem coisas dessas que nós não produzimos, nós comemos vindo de fora, então tem que sobreviver daquele ramo que a gente vinha aprendendo daquela forma, né? Então era muito puxado, muito pesado, porque não tinha outra saída para nós. Até que vai chegando nos momentos que melhora, igual já melhorou um pouco mais depois das energias que foi saindo, né? E a gente vai lutando, vai batalhando para melhorar, né? Na casa de farinha da comunidade, o trabalho é um verdadeiro ritual ancestral. Embora os tempos modernos ofereçam também possibilidades mecanizadas para a transformação da mandioca em farinha, a produção artesanal carrega consigo a essência da identidade cultural e da subsistência de famílias como a do Leone. E por falar nisso, olha só quem a gente encontrou aqui do lado de fora varrendo as folhas do quintal, esbanjando vitalidade. É a Dona Maria, a mãe do Leone e matriarca da família, que tem uma vida inteira de sabedoria adquirida na casa de farinha para compartilhar. Dona Maria, cá estamos nós na fazenda Brejo da Pedra Preta. A senhora está com que idade? 85 anos. E forte desse jeito? Graças a Deus, hein? Certa. Tá forte sim, ué. E foi muito mais fragado, filho. Trabalhou muito nessa vida? Trabalhei. A senhora aprendeu a fazer farinha com quem? Eu aprendi a fazer a farinha com meu esposo, que ele já fazia farinha. Quando? Casei. Ah, quando a senhora casou com seu esposo, ele já fazia farinha naquela fazia. Época. Aí agora, continuou ele. Era em roda de mão. Roda de mão. Era daquelas rodas que rodava assim. Que até hoje ainda tem, agora não, passou para motor. Melhorou. Melhorou. Porque aquela roda de mão para roer... Era uma luta. E hoje já tem filho da senhora fazendo farinha. Tem. Levando a tradição em frente. Isso aí também era para pequeno nessa época também, mas já trabalhava e está nessa luta até hoje. Essa luta até hoje. Ô, Dona Maria, e para fazer uma farinha boa, precisa de quê? É, a farinha boa, a farinha precisa saber fazer também, né? Se for a farinha para tirar o purvi, é o purvi só. E a massa que tira o purvi,
É para fazer a ração, para dar criação. E a da gente comer é a farinha sem botar água. Farinha sem botar água. Ele faz aqui. E a farinha é bem fininha. É. Ele faz aqui, ele sabe o que é a farinha. Agora, da farinha que seus filhos fazem hoje, é igual a farinha que vocês faziam com seu marido lá atrás? Não, aí é a mesma coisa. A farinha não mudou nada? Ele, não, porque ele já aprendeu também, já... Ele vem empreendendo também já com ele, né? Entendi. O que ele aprendeu já foi aprendido com o pai. Não precisamos de muito para perceber que, apesar do trabalho pesado, a dona Maria conduz com leveza e dedicação a sua vida no sertão, assim como o filho Leone e todo o restante da família. Afinal de contas, eles são farinha do mesmo saco e transbordam de si um orgulho bonito de se ver. A senhora gosta de labutar com farinha? Eu gosto, mas eu tomo às vezes aqui, quando é tempo de farinha, eu já mimo. A hora que passa, que é alto, tem um movimento aqui, a gente tá vendo movimento. A senhora gosta? Eu gosto. Junta todo mundo para fazer farinha, aí já fica ali raspando a mandioca, contando uma história, dando uma risada. Mas a outra hora eu tô calada, não tem, você tá contando uma coisa que a sua, não tô calada, não tem outra coisa para me contar, tô. Só nada. Mas pelo menos tá assuntando o movimento, né? Assunto. Ó, obrigado por me receber na casa da senhora. Nada, o prazer é todo da gente, viu? Que Deus dê muita saúde, paz, amém, coisas positivas. E que a senhora siga sendo essa mulher de fibra. Guerreira, né? Guerreira, de fé. Deus abençoe imensamente a amém, senhora. Amém, você também, viu? E foi um prazer ver vocês aqui hoje. Gostou? Gostei. Eu também sou feliz da vida que eu tô aqui com a senhora hoje. Eu também gostei. Então pronto. Pois é, então tá bom, né? Tá bom então. É desse jeito aqui, eu, Dona Maria, a farinha, que a gente segue contando as histórias de mais esse pedacinho de Bahia. Um episódio cheio de tradições do nosso sertão, do Nordeste, do interior do nosso Brasil, valorizando essas raízes culturais tão importantes para a essência da nossa gente. E eu aproveito esse momento para convidar você que está nos assistindo para fazer algo que é simples, rápido, mas muito importante para a nossa equipe, que é se inscrever aqui no nosso canal do YouTube. A gente percebe que cerca de 80% das pessoas que nos veem nos assistem pela televisão e talvez por isso ainda não pegaram aí o seu celular, fizeram aí, abriram o aplicativo do YouTube e clicaram lá em se inscrever. Clique também no sininho para ativar as notificações e não perder as novidades. E você, claro, também pode mandar uma mensagem para a gente me dizendo de que lugar do Brasil ou do mundo você nos assiste, o que você está achando desse episódio e o que você quer ver aqui no nosso Boa Sorte Viajante. E é desse jeito que nós seguimos as nossas andanças por esse Brasil tão plural. Enfim, chegamos agora à comunidade do Saco da Onça, com esse nome curioso apresentado lá no início do programa. Por aqui, as pequenas plantações familiares de hortaliças emprestam vários tons de verde à paisagem do semiárido. Uma galeria de canteiros vistosos em mais um cantinho de Licínio de Almeida. Cada planta é um tesouro à parte. E para zelar por essas dádivas que brotam da terra, é preciso mãos esforçadas e carinhosas. Aqui na horta da tia Quita, os pés de alface, beterraba e pimenta são cuidados com muita atenção e nos prometem uma sinfonia de sabores. Na cozinha, o potente liquidificador já está pronto para a tia Quita mostrar para a gente como é que se prepara um dos seus famosos temperos caseiros, utilizando saborosos condimentos que conquistam nosso olfato e paladar. Então aqui há 15 anos eu faço tempero, né, para vender, e esse é um dos temperos que é muito bom, porque ele é com açafrão da terra. Então aqui é o óleo. Eu vou colocar 2 copos de óleo. 1/2 quilo de alho. C-
150 gramas de açafrão fresquinho, açafrão da terra. Aí eu coloco só um pouquinho de sal, porque como é pouco, né, o liquidificador é grande, ele pode voar. Aí é só tampar e bater. Você aí de casa com certeza vai concordar comigo. Não tem como resistir a uma comidinha preparada com tempero caseiro, não é? A cozinha da tia Quita é recheada pelas fragrâncias de alho, cebola, açafrão, cominho, coentro e aquela pitadinha de ternura que também faz parte da receita. Vamos então bater um papo com a nossa especialista em especiarias? Tia Quita, para me entender logo aqui de comer de conversa, Saco da Onça é o nome da comunidade. De onde é que tiraram esse nome? Era para ser Salto da Onça, só que, porém, o tabelião errou. É para ser Salto, porque tinha uma serra ali em cima, tem uma serra, e aí as onças saltavam, né? Porque tem um corte embaixo, onde o trem de ferro passava, e aí as onças pulavam. Mas aí o tabelião errou, ponhou Saco da Onça. Ah, então saíram daqui para registrar Salto da Onça. Aí chegou lá e entenderam que o salto, na verdade, era um saco e já embolou tudo. Embolou tudo. E o povo faz resenha. Quando a gente pergunta onde a gente mora, a gente fala que é Saco da Onça. Agora, não pensaram em mudar, não? Tentaram várias vezes, mas como já os papéis, registro, né, das terras, tudo antigo, já tinha feito, o pessoal não... Largou de mão. Largou de mão. Agora, tem onça mesmo? Tem, sim, lá em cima na serra o povo sempre vê onça, ali no meu tio, ali no meu vizinho, às vezes come galinha. Ah, come as galinhas. É. A senhora já viu onça alguma vez? Eu não. Não. E nem quero ver. E nem tá fora também. Outra coisa, os temperos. Eu vi que a senhora faz com alho e sal, que é aquele branquinho. É. Tem alho, sal e açafrão. Sim. E tem o outro alho, sal e coentro. E coentro. Qual é que vende mais? É o que tem alho, sal e coentro, porque ele é verdinho e ele vai o coentro e caroço, né? Ele vai o alho, sal, coentro e caroço, aí é, o cheiro verde. Aí eu coloco um segredinho pra falar. Ah, tem o segredo, entendi. É a pitada de amor. Ah, tem, é. Mas deve ter outro segredo aí. Mas segredo é segredo, não conta. Aí, bem, pro povo que quer comprar, acha onde pra comprar? Aí em Licínio tem vários mercados. Lá em Licínio de Almeida. Sim. Falou do tempero de tia Quita em Licínio de Almeida, todo mundo dá conta. É, dá sim. E por quê? A senhora gosta de fazer? Como é que foi para aprender a fazer? Foi uma necessidade? Foi um desejo? Também uma necessidade, né? Assim, mãe fazia e ela vendia na feira e a gente começou a fazer por uso e depois, como a gente pegou vender verduras, também sentiu necessidade de fazer o tempero para ajudar, né? Aí ajudava na despesa. Ajudava na despesa. Obrigado por me receber na casa da senhora. Nossa, eu que agradeço de coração. Vida longa. Obrigada. Apareceu o telefone dela aí na tela, viu? Então você que tá vendo, ficou com vontade de comer o tempero, é só você liga aí, você ajeita mais ela aí. Sem encomenda. Contar que é tudo orgânico, viu? Tudo eu que orgânico. Planto aqui, colho, não é nada comprado. É igual o tempero de dona de tia Quita, não tem outro tempero. Então apareceu o telefone aí, qualquer coisa você liga pra tia Quita e fala, vi lá no programa de Matheus, queria encomendar aqui uns temperos. Que ela dá um jeito de mandar esses temperos aí pra você. Sem tempero você não fica. Já mandei pelo correio pra longe já. Então pronto, vai mandar pro Brasil inteiro. Eu quero ver o povo comprando tempero de tia Quita e recebendo em casa. Ó, obrigado por me receber em sua casa mais uma vez. O prazer é todo meu. Vida longa pra senhora, pra família. Que os temperos sigam assim, saborosos e ganhando o nosso Brasil inteiro. Obrigado, bom trabalho pra você. Foi um prazer muito grande. Prazer é todo nosso. E é desse jeito aqui, temperando a vida, que nós vamos seguindo os caminhos de Licínio de Almeida, contando as histórias desse pedacinho especial da nossa Bahia, diretamente de Saco da Onça, onde as onças pulavam, mas parece que não pula mais, para todo o Brasil. E vambora! Num singelo passeio por essas três comunidades de Licínio de Almeida, podemos sentir a pulsação da identidade rural, onde o suor do esforço da vida no campo é responsável por preencher as nossas cozinhas e dispensas. Seja no alambique, na casa de farinha ou na horta, as tradições e aprendizados familiares
se perpetuam a cada gota de cachaça, a cada grão de farinha e a cada pitada de tempero. Uma poesia de histórias, sabores e aromas que se revela como um grande tributo à resiliência e à cultura do nosso sertão. No próximo episódio do Boa Sorte Viajante, nossa equipe te convida a viajar para um novo destino no estado da Bahia, partindo do sertão semiárido diretamente para a região da Mata Atlântica. Na cidade de Itagi, vamos juntos conhecer os impactos da atividade cacaueira na economia local, acompanhando o fruto da colheita no pé até a sua transformação numa saborosa cocada de cacau. Já sabe, né? Se inscreve aqui no canal e fique ligado nas novas reportagens que o Boa Sorte Viajante traz todas as semanas aqui no YouTube. Eu sou o Matheus Boa Sorte e esse foi o nosso programa de hoje. Até a próxima. Tchau.